Oh my god. Já colocamos 6 ovos. Agora nós vamos bater. Perfect. Gente, a gente já bateu. E olha que lindo que ficou amarelo. Agora eu vou botar o açúcar. Gente, agora quem já colocou, a gente vai bater. Agora eu vou pôr meia xícara de água. Agora eu vou colocar uma xícara de leite. Tasty. Agora eu preciso de 2 xícaras de trigo. Uau! Agora eu vou bater. Agora eu vou pôr mais uma xícara de trigo. Porque eu pedi. Uau! Yummy. Por fim, uma colher de fermento. E depois a gente vai começar o recheio. Uau! Agora vai ao forno e vai começar a cobertura. Agora nós vamos botar uma lata de condensado. Eu vou pôr uma e ele vai pôr outra. Delicious. Agora sim. Depois que mexeu, coloca uma colher de manteiga. Depois que misturou bem, a gente coloca 500 ml de leite. Gente, esse é o resultado do bolo e ficou uma delícia. E é isso aí. O vídeo de hoje termina por aqui. Por isso dá like, se inscreve por aí. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. É uma delícia. Eu até tô comendo. Que Deus abençoe você e toda a sua família. Tchau, tchau.